Nossa, ficou lindo nessa cor. Ai, que bom que você gostou do meu cabelo. Cabelo? Namorando um Ford? Agora você casa. Ford Fiesta com um ano de seguro grátis ou taxa de 0,49. Ford EcoSport com parcelas a partir de 348 por mês. E faça um test drive no Ford Focus, o carro mais premiado do mundo. Mas aproveite, antes que alguém se case com...